aí, manos, beleza? Sejam bem-vindos a mais um episódio de My Summer Car, galera. Então, sabadão, não tem muito, né, o que a gente fazer no sábado, até porque já fiz quase todos os trabalhos que tinham pra ser feito. E tem que esperar voltar a semana aí pro tempo começar a correr de novo, né? Enfim, tô instalando a máquina aqui. Então, deixa eu só terminar de instalar ela. Nós vamos dar um pulo lá na cidade, porque alguns episódios passados, a gente foi à caça, né? E não foi uma caça qualquer, não. Quem assistiu viu que eu usei o Mercado Negro. É isso aí, o jogo tem Mercado Negro. É uma nova atualização de um mod que tem, tá? Aonde a gente caçou pessoas. Pois é. E eu usei praticamente toda a minha munição pra fazer isso. Vendi bastante, consegui uma porra de uma graninha vendendo o pessoal aí que eu... Como é que eu posso dizer? Que eu consegui uns trabalhos específicos aí, né, pra eles. Enfim. Ai, ai. Bom, preciso comprar munição, né? Porque eu tô ficando sem munição aí na minha arma. Na verdade, eu fiquei sem munição, né? Então eu preciso comprar munição e hoje é sábado. O vendedor deve aparecer lá pela cidade pra gente conseguir comprar uma muniçãozinha. Também quero comprar pra nós pegar a lanterna. Só que eu não sei usar a lanterna, tem esse detalhe. Cara, vou levar o machado aqui no carro. Aí eu tenho que levar a arma também. É, tô com minhas coisas aqui no porta-malas. Eu tenho que levar a minha arma também. Deixa eu ver como é que tá a situação do carro aqui, se ele ainda tá quente. Ou se ele já tá frio. Ué. Aí. O carro ainda tá quente, então não dá pra olhar o radiador. Tá bom, não tem problema não. Bom, vamos pegar isso aqui, vamos botar pra cá. Cara, eu tô levando isso aqui porque caso aconteça a gente achar algum cervo, alguma coisa, a gente consiga pegar a carne dele pra vender. Eita, nós. Fecha isso aí. Tá, fechou. Vou pegar a minha arma também. É, deixa eu fechar a porta aqui. Deixa eu pegar a minha arma. E é isso aí, mano. Se vocês estão gostando dos vídeos, estão gostando do canal, galera, não se esqueçam. Muito importante, vocês deixem aquele dedãozão no like. O dedão no like ajuda muito, galera. Ajuda no crescimento, ajuda no engajamento, ajuda na divulgação. Então, mano, não se esqueçam, deixa aquele dedãozão no like aí que não custa nada pra vocês, é de graça. E vocês dão um apoio tremendo aí pro desenvolvimento do nosso canal, galera. E aí eu posso trazer mais e mais vídeos. Olha aqui uma roda fantasma. Que isso? Como é que essa roda veio parar aqui? A roda tava aqui. Cara, sempre buga os negócios das rodas, eu não sei porquê. Agora elas estão direitinho. Mas tem uma mania de bugar isso aqui. E eu não consigo entender por que que buga tanto as rodas. Mas beleza. Escapou nosso outro turbo, tá tudo certo aqui. Cara, deixa eu dar uma olhadinha nas minhas compras. E eu preciso encomendar isso aqui, ó. Pois é, a gente precisa encomendar aquilo dali. Mas aí eu pergunto pra vocês, eu quero? No momento, na verdade, eu não quero encomendar. Mas eu preciso, né? Então, ainda vai sobrar uma grana boa. Vai dar 5, 6, no máximo 7. É. Ué? Eu já encomendei? Ah, eu já encomendei. Ah, então tá de boa. Ah, eu tenho aqui o Juzinho aqui também, ó. Deixa eu ver. É, eu também tenho aqui o Ju pra vender aqui. Podia aproveitar, passar no Bebo e vender esses Kyuju, né? Deixa eu ver uma coisa. Lata de plástico, suco, suco, lata de plástico. Lata de plástico. Cara, e o outro aqui? Esse não, não vou fazer isso agora. E deve ser só suco, né? Suco, suco. Ah, não. Suco, suco, suco. É. Bastante suco aqui ainda. Ah, enfim. Não vou vender nada agora pra ele, não. Ah, fecha isso aí. Aí. Deixa. Nossa vanzinha tem alguma coisa aqui dentro que eu não lembro. Deixa eu abrir a van. Não. Não tem. Ah, beleza. Agora é o seguinte, né? Vamos pegar a estradinha. Vamos direção lá, ó. O nosso queridíssimo. Aí. Ah, eu quero desativar o turbo. Pera aí. Vamos desativar o turbo. Porque
Não tá valendo usar o... Opa, não é isso aqui. Não tá valendo usar o turbo na estrada de chão. Ou melhor, na estrada acidentada, né? Porque foi asfaltado aqui. Pronto. Deixa eu deixar ele desativado. Lembrando, rapaziada, que qualquer mod que vocês queiram que eu esteja usando aqui, basta vocês me pedirem nos comentários que eu mando o link direto do mod pra vocês baixarem, tá? Então não tem problema não, vocês podem me solicitar que eu mando o link aí pra vocês. Bem, cara, é isso? É nem 10 ainda, mas tudo bem. Cara, capaz, que houve? Aí. Não é 10 horas, mas o cara deve estar chegando por lá. Então nós vamos dar uma voltinha pra lá de uma vez. Cara, eu vou deixar o Satsuma no 4x4. Aí. Porque aí corro menos perigo de deslizar aqui. Nossa, mas tá feio o tempo, hein? Tá bem feio o tempo, na real. Ah, achei que o tempo ia tá melhor. Mano, cheguei no nosso vendedor aqui. Vamos ver se ele já tá aí. Ele tá, mas ele tá fechado. Ele ainda não abriu. É, vamos ter que dar mais uma voltinha por aí. Esperar um pouco. Pra quando ele abrir a gente poder fazer nossas compras, né? E no momento, nem adianta. Cara fechado, não tem o que fazer. Então, eu vou aproveitar que o nosso caminhão tá aqui. Eu vou ligar o nosso caminhão pra gente. Que é isso? O cara jogado no meio da rua. O cara tá todo errado no meio da rua. E pra variar, é quem? É o nosso tio. Pois é. Jogado no meio da rua. Olha, essa família é muito boa. Opa. Esse que não sai do modo volante quando a gente tá com cinto. Ah, minhas coisas ficaram tudo aqui dentro direitinho, né? Ah, ficaram. Então tá de boa. Rapaziada, me desculpa pela voz aí, tô meio rouco. Ah, mas não dá nada não. Agora, deixa eu ver uma coisa. O que que eu ia fazer aqui mesmo? Que eu esqueci. Ah, é o caminhão. Eita. Eu e a minha memória boa, hein? Tá bom. Vamos pegar o caminhão aqui. Vamos ligar ele. Bom, de qualquer jeito eu preciso sacanear o cara da inspeção. Então é o seguinte, preciso de merda nesse caminhão. E tem um local só que tá precisando fazer o negócio da limpar a fossa. Ainda bem que aqui na cidade, então é uma vantagem boa pra gente, né? Tem esse detalhe. Ok, vamos ver. Chegadinha aqui. Cara, já tô ficando com sede, irmão. Cara, isso aqui mata a sede. Então, compra dois aí. Que além de matar a sede, mata a fome, né? Deu 11 pila. Mais barato que aqui. Bem mais barato. Vamos matar a sede aí. Pega essa porcaria aqui pra ti também. Toma. Não quero ficar guardando lixo. E já mata mais ainda a fome. Tamo tranquilo. Rapaziada, eu tô com o caminhãozão aí preparado já, né? Vamos lá fazer a drenagem que a gente precisa. Nossa senhora, deu um relâmpago lá na frente, é isso mesmo? Eita. Não tá esperando. Eu sei que o cara não tá aqui, né, pra fazer a solicitação da drenagem, mas ele tá precisando, tá? Eu sei disso porque tá lá no painel e tá bugado. Então, pra Deus bugar quando isso acontece, a gente precisa drenar isso aqui mesmo assim. Ou será que é o outro? Na verdade, eu tô enganado. Pera aí que agora eu me perdi. Rapaziada, eu vou dar uma voltinha. Porque agora eu realmente não sei se foi esse aqui que fez a solicitação ou foi o outro. Vamos dar uma olhada nesse detalhe. Aí, bota na marcha alta aqui. E vamos ver aqui. É só dobrar aqui que a gente já descobre. Mas eu acho que foi aquele ali. Aquele ali é a solicitação. É aquele que tá bugado. O outro aqui eu acho que já foi drenado, não precisa. É, ela tem? Não, não tem. É, não, é aquele dali mesmo. É aquele que a gente precisa fazer a drenagem. Tá, mas tá tranquilo. Vamos ali, vamos dar essa volta aqui. E vamos fazer a drenagem da fossa do cara ali. Apesar que a gente não vai ganhar nada com isso, né? Mas é necessário. Ah, vamos pra parte mais nojenta agora, que é pegar isso aqui, jogar lá pra dentro, pra começar. E onde é que tá a parte aqui? Não, cadê? Ali, já foi. Aí, ó. Não disse, ó. Tinha coisa aqui, ó. É porque da última vez que eu tentei fazer, o caminhão tava extremamente lotado. E aí não fez a drenagem toda, né? Por isso que o cara sumiu, por isso que bugou. É, bem que podiam consertar um bugzinho tão simples, né? Mas se eu não me engano,
O cara que fazia o Mais Americano parou de atualizar o jogo, né? Nós temos tendo atualizações só através dos mods. Fazer o que, né? Parece que eu vi alguma coisa lá no chão. 500k pra se inscrever no bagulho. Eu não tô vendo os carros aí. Onde será que tá os carros? Que estranho. E aqui também não tem ninguém. Estranho pra caramba isso aqui, hein? Drenagem completa, vamos botar o nosso caminhão de volta aqui. Eu sei que eu deveria despejar o negócio, mas eu vou esperar pra despejar isso de noite, não agora. Eita. Ah, tomara que eu não tenha batido no meu carro, velho. Bati no meu carro. Aí eu sou muito idiota, né? Estraguei o carro. Mas acho que não. Acho que eu não bati, não. Tá louco. Deixa eu ver enquanto tá. Ah, tá bom. Bastante ali. Ah, não tem como ter batido no carro. Bati aqui. Agora que eu me lembrei. Tá, a coisa tá ficando um pouco feia. E eu tô sem, sabe o quê? Disjuntor, eu acho que é o nome disso aqui, né? Fusível. Eu tô sem fusível. Eu preciso comprar fusível. Comprar dois pacotinhos de fusível. Que vai acabar queimando os troços lá. E aí eu vou me encrencar. Tem esse detalhe. Outra coisa. Preciso de bateria. Que eu vou pegar a lanterninha. E a lanterninha se usa de noite. Obviamente. E eu tô sem pilha. Então vamos pegar dois pacotinhos. Aí as moscas começaram a encher o saco. E é sério que começou a chover? Eita... Não acredito, deixa eu comprar um mosquito spray aqui. Porque eu detesto essa mosquinha. Quando eu digo que eu detesto, é porque eu detesto com força. Pensa num troço que irrita essa mosca. Tá louco, acabar com ela. Ou se três rajadas não acabou, eu não sei o que, que vai acabar. Ok, aqui nós temos as baterias, as pilhas. Eu não acredito que tá chovendo, mano. Fala sério. Opa, liguei o bagulho do carro. Ai, ai, ai. Desliga. Ok, deixa eu ver que horas é isso. Ih, já passa do meio-dia, então tá tranquilo. Podemos ir ali no vendedor, apesar que agora, né? Começou a chover, mas não dá nada, não. Ah, mentira que a mosca não morreu, velho. A mosca não morreu, mano. É mole. E o carro esfriou. Como é que o carro esfriou tão rápido? Caraca, o carro esfriou muito rápido. Essa eu não tava esperando. Ué, o vendedor ainda tá fechado. Estranho. Achei que o vendedor já estaria aberto. Ué, tá aqui algum bug? Vou fazer o seguinte, eu vou salvar. E a gente vai descobrir se é bug ou não. Vamos ali fazer isso, vai ser o jeito, né? Lembrando que vários bugs dá pra ser desfeito só salvando o jogo, tá, rapaziada? Eita. Nossa. Já deu ruim aqui pra mim. Quase me perdi. Tá, desliga aí. Fechou, tô sem o cinto. Ok. Vamos ali fazer isso de salvar o jogo, então. Pra ver se desbuga, né? Porque do nada o cara não apareceu. Vamos ver. Quando salvei, né? Vamos ver agora se desbugou. Mas eu acho que salvando, ele vai desbugar de qualquer jeito, né? Então vamos dar uma olhada. Aí, ó, tá aí o nosso vendedor. Beleza. Era isso mesmo que a gente precisava. Se ele tivesse aí. Fechou, puxa o freiozinho aqui, né? Não tô com cinto. Então, só sair. Vamos fazer... Ah, deixa eu... Pera aí, né? Cadê os limpadores? Aí. Deixa eu desligar o limpador aí. É desnecessário, né? Deixei o carro ligado. E cadê a munição? Ué? Não tem uma munição pra vender? Caraca, mano. O cara não tem mais munição aí. E agora? Caraca. Ele não faz a posição de munição, é isso mesmo? Ah, precisava comprar a munição. Aqui nós temos a lanterninha. Pega a lanterninha, filho. Peguei minha lanterninha.
Eu não sei nem usar minha lanterninha, mas ok. A gente aprende, né? Tá bom, vamos botar a lanterninha no meu carro. Mas e agora? O que que eu faço? E tipo, eu não tenho mais munição pra usar, eu gastei tudo. Agora lascou. Opa, a lanterna parece que buga aqui. Será que é isso mesmo? Não parece que buga. Cara. Ó, eu tô sem munição, ó. E agora? Será que se eu levar a arma ali pra ele recarrega? Oi, Satana. Amigão, vê se tu recarrega aí pra mim. Tá feia a coisa aqui. Tô sem nada. Não pode recarregar, não? Não tem recarga? E agora o que, que eu faço, cara? Sem recarga? Não ajuda? Não? Ah, miséria mesmo. Não quis recarregar minha arma. Ah, fala sério. Rapaziada, lascou porque ele não quer recarregar. E se ele não quer recarregar, não tem o que fazer, né? Agora lascou mesmo, porque eu não sei como é que eu consigo mais munição. Eita. Não é pra fazer isso não. Volta o banco aí. Eu achei que vindo aqui eu poderia conseguir munição com ele, mas não tem jeito. O cara vai lá e se senta numa boa ainda por cima, hein? Filho da mãe. Nojento. Não tem munição pra me vender. Ou não quer, né? Esse detalhe. Vai entender esse maluco. Ah, que lasqueira, hein? Agora ferrou de vez. Bom, não tenho muito o que fazer. Se ele não quer vender, ele não quer vender, né? Opa, esqueci que eu não tava com a câmera ativada. Agora ativei. Beleza. Vamos cair fora daqui então, né? Não tem porque a gente ficar aqui se o cara não quer nos vender o que a gente precisa. Ai, ai, ai. Nossa senhora, quase bati de frente na casa. Mas foi detalhe. Eu tô de cinto aqui pra não me matar à toa. Bom, aqui também não tem munição pra vender. Cara, não sei onde é que eu vou comprar munição, mano. E naba. Agora tô zerado. Ô lasqueiro, eu trouxe arma pra cá achando que eu ia poder comprar e municiar ela. E no final das contas, só me ferrei. E o engraçado é que só chove no carro, né? Porque no resto não chove. É só olhar no retrovisor. Ai, não acredito. Agora fiquei triste. Ó, rapaziada, se alguém sabe como eu compro munição aí, deixa aí nos comentários, né? Porque eu não faço ideia. Galera, retornei pra nossa casa aqui, porque, né? Eita. Nossa, mas todo torto também, né? Caraca. Não sei o que tá acontecendo, mas minha direção tá... Tá ruim a coisa, hein? Bom, aqui é... Cadê minha lanterna? A minha lanterna vai parar lá na frente. Bom, aqui são minhas baterias que eu vou botar pra cá. Vamos organizar isso. Vamos aprender a usar a lanterninha também, né? Porque não adianta... O que eu vim fazer aqui dentro que eu já esqueci? Ah, é. Lembrei que eu vim fazer aqui dentro. Eu vim deixar meu... Isso aqui. Aqui. É isso que eu vim deixar aqui dentro. Deixa eu liberar aqui. Não tá queimado, né? Tem um queimado. Ah, não tem problema, é só a gente trocar. Ah, deixa uma caixinha aqui em cima de fusível. Já vamos pegar a outra e vamos botar pra cá também. Liberar um fusível aqui, né? Era certo que ia queimar. Mais do que certo. Do jeito que as coisas estão trovejando aqui. É normal que isso aconteça. Opa. Aí. Ok. Fechou. Agora, deixa eu pegar minhas baterias e botar pra cá, porque é o seguinte, eu não faço ideia como é que usa a lanterna. E quando eu digo que eu não faço ideia, é porque eu não sei mesmo. Eu vou ter que descobrir como é que usa ela, porque eu vou precisar usar ela de noite. E eu não sei como é que eu faço pra usar essa coisinha aqui. Eu sei colocar, mas e aí? Eu coloco... Ó, pum, coloquei e tá iluminando. E como é que eu tiro? Ah, olhar pra baixo, eu tiro. Tá, entendi.
Olhando pra baixo, eu tiro ela. Então é assim que... Eita, nossa. É assim que funciona a lanterna. Beleza. Agora eu precisava achar, sabe o quê? Os meus binóculos de visão noturna. Eu não tenho a mínima ideia de onde eu coloquei. Eu vou ter que dar uma boa procurada. Cara, o que eu faço se eu não tenho munição no rifle, velho? Não tenho munição em lugar algum, na real. Bom, beleza. Tá bom. É isso aí, mano. Espero que vocês tenham gostado desse episódio. Se gostaram, não se esqueçam, né? Se inscreva no canal, deixa o like e acione as notificações. Valeu e até o próximo.